Amigos, estamos começando mais um programa RicardoOrlandini.net. Hoje, no lançamento do Instituto Safe Web, aqui na sede da Safe Web, em Porto Alegre, na Princesa Isabel, e conosco o Luiz Carlos Zancanella Júnior, que é o presidente do Instituto. Ô, Júnior, o que é o Instituto? Primeiramente, um abraço aos amigos que estão nos assistindo, a Tia Orlandini. O Instituto ele é uma organização sem fins lucrativos que a CIFEB resolveu criar a fim de angariar forças e juntar pessoas que estejam com vontade de ajudar tanto em causas sociais, sejam elas no âmbito do meio ambiente ou no âmbito educacional. E esse é o Instituto Safe Web. Vocês fizeram uma grande ação que vai repercutir provavelmente para os nossos netos. Para os nossos netos, uma coisa que há 50 anos atrás os rios da Europa eram um lixo. E vocês começaram em Porto Alegre um projeto da Safe Web, em parceria com a Prefeitura Municipal, que ficou muito legal, que é a Ecobarreira. Tu pode falar um pouquinho disso? Claro. O projeto Ecobarreira foi um projeto que nasceu a partir de uma visão minha, através de um vídeo que eu vi na internet de uma barreira parecida que tem lá na cidade de Baltimore, nos Estados Unidos. Eles têm lá um projeto de uma ecobarreira muito interessante, um projeto que, quando eu olhei, eu me apaixonei, achei muito legal e queria ter algo semelhante aqui em Porto Alegre. Nesse momento, eu trouxe esse projeto até aqui, a empresa, até a SafeWeb, né, a empresa onde eu trabalho, e pedi ajuda. Precisava de recursos, não só financeiros, mas técnicos também, porque como eu sou formado em informática, eu não entendo nada de meio ambiente. Então eu precisava de gente que entendesse desse negócio, e a gente começou então, a empresa me ajudou a juntar essas pessoas para desenhar esse projeto, né? O objetivo da Ecobarreira é então recolher todo o lixo que vem descendo através do Arroio de Dilúvio, desde lá de cima do Parque Saint-Hilaire, onde o Arroio de Dilúvio nasce. O lixo vem descendo e a ecobarreira então é uma barreira física que fica atravessada de margem a margem e ela retém o lixo. O lixo vem descendo e ele bate nessa barreira e não vai até o Guaíba. A partir dali a gente tem então uma junção, vamos dizer assim, dos resíduos todos num ponto só e aí fica mais fácil de retirar dali. Essa então é o objetivo da ecobarreira. Como é que o Estado, como é que o município vê essa iniciativa e o que vem pela frente? Porque essa ideia é fantástica, barata de fazer, barata de implantar e pode segurar, né? Os sofás, as geladeiras, tudo que joga no dilúvio, pelo amor de Deus, gente. Vocês não têm ideia o que aparece na ecobarreira. A coisa que eu sempre falo, a gente pegou uma TV 29 de tubo ali esses dias. É bem impressionante as coisas que param ali. Mas o poder público ele enxerga. O poder público ele enxerga o. Ele enxerga a ecobarreira como uma ajuda que nós estamos dando para eles, né? Porque todo mundo diz que é um trabalho que o poder público deveria fazer. Ah, é um trabalho que o poder público deveria fazer. De fato é. Mas se o poder público não tem recurso para isso, vai da gente ajudar, a gente meter a mão e sujar a mão e ajudar o poder público. Então, eles nos ajudaram bastante na parte de obtenção de licenças, né? Tu pensa que ali onde está a ecobarreira instalada hoje é uma área não edificável, ninguém pode construir nada ali. Então nós precisamos de algum tempo de negociação com a prefeitura para que nós pudéssemos instalar a ecobarreira ali onde ela está hoje. A partir dali, instalado, a gente construiu a ecobarreira. Tu falou, é um projeto barato, de fato é, um projeto que custou R$250 mil. E está aí dando um benefício enorme para a sociedade e a gente quer que ela continue pelos próximos 5, 10 anos. E o objetivo agora, para daqui para frente, a partir do Instituto, é angariar mais parcerias, outras empresas que tenham vontade de ajudar e construir outras ecobarreiras em outros afluentes do Guaíba, para cada vez menos a gente ter resíduos boiando dentro do Guaíba e tornar, quem sabe, voltar o Guaíba a ser um lago balneável de novo.
O pessoal não tem ideia, né? Mas vamos pegar aquela questão do Pacífico. No meio do Pacífico tem aquela enorme de uma ilha que é restos da civilização do século 20 e 21. Né? Perfeito. E muitos desses resíduos que tem ali são provenientes nossos aqui. Porque se tu imaginar que a garrafa que caiu no Arroio de Lúvio vai parar no Guaíba, vai na Lagoa dos Patos, sai lá por Rio Grande, lá pelo Porto de Rio Grande, e cai no mar, isso vai parar lá nesse bolsão, né, que é... Faz uma viagem esse lixo. Exatamente, mais cedo ou mais tarde vai parar lá. Esse é o fato, né? E são hectares e hectares de plástico boiando no meio do oceano. Então é um absurdo como a falta de cuidado do homem gera problemas muito, muito para frente, sem que a gente nem tenha noção. Júnior, vocês procuram parceiros, empresas privadas, municípios, estados. Contato com o Instituto SafeWeb. Tem o site do Instituto, que é www.institutosafeweb.org.br. Lá tem os contatos, pode falar comigo também, com o nosso apoio. Lá tem todos os contatos de todo mundo. Nós estamos procurando não só empresas que entrem com dinheiro, não só municípios que entrem com a vontade, mas nós estamos também procurando pessoas normais. Quem está assistindo de casa pode, quer ajudar, nos procura. A gente precisa muito de gente para ajudar. Ideias, pessoas... Capital humano, ideias, cabeça, projetos, de tudo. A gente está aberto a toda e qualquer dica que a gente possa receber. Obrigado, Júnior. E agora, daqui a pouquinho, nós vamos fazer o descerramento da inauguração, se pode ser assim, do Instituto SafeWeb. Isso, aí vai ter ali a apresentação, os discursos ali. A gente vai falar um pouquinho sobre o que é o Instituto, para que ele serve, quais são os projetos que estão vindo. E chamar o pessoal, todo o pessoal que está aqui para ajudar e botar a mão na massa junto com a gente. Obrigado, Júnior, e sucesso em mais esse empreendimento da SafeWeb e da família Zancanella. Obrigado. Continuamos aqui no evento de lançamento do Instituto SafeWeb. Vamos conversar com o Valdir Bintchen, de Horizontina. Pô, terra maravilhosa, Horizontina. Histórias fantásticas de Horizontina. Cidade que cresceu no Brasil e no mundo. Mas depois nós vamos falar disso aí. Primeiro, nós vamos falar do programa Água Limpa e da sua participação como membro do Instituto SafeWeb. Olha, primeiro é dizer da minha alegria em estar aqui com este grande comandante que é o Luiz Zancanella, com quem me identifiquei profundamente. Eu o conheci fazendo um projeto lá em Sarandi. O pai dele tem uma reserva que tem o nome do pai, e ele estava muito preocupado com essa reserva. Então o Edio Schroeder disse: Valdir, você não quer lá falar para Sarandi, com a cidade de Sarandi, sobre a importância daquela nascente maravilhosa que tem o nome Zancanella lá? Digo, mas com a maior alegria. E lá tive o prazer de conhecer o Luiz. E hoje somos parceiros, né? Nós temos um programa maravilhoso chamado Estudo de Perfil, que é o estudo da aptidão humana, onde o Luiz é a parte central do programa para fazer segurança da informação. Então nós somos parceiros em muito mais coisa do que isto que nós estamos conversando. Mas é uma alegria estar aqui no projeto Água Limpa, né? Como um dos produtos da prateleira do Instituto SafeWeb. O que é especificamente o Água Limpa? O Água Limpa é um programa de recuperação de APPs. O que é uma APP? É uma área de preservação permanente, né? É onde o rio começa, onde começa a nascente do rio. Então, essa é a parte mais importante, porque se você limpar o rio desde a sua nascente e se você vier trazendo ele limpo de lá, não tem mais o que... Você não tem um perdedor, você é um ganhador, porque você recupera o rio desde a sua base. Me diz uma coisa, a área de meio ambiente e a área de educação, que são duas bases fortes do Instituto, né? Que está procurando empresários, né, instituições, governos municipais e estaduais que queiram participar desta ação
que coloca o Brasil, o Rio Grande do Sul e Porto Alegre numa posição importante no mundo. O Vila falou no seu discurso aqui, contando lá que ele estava lá com os italianos, como assim? Como assim, gente? Os rios na Europa estavam destruídos, todos, na Alemanha, na Itália, na França. A história se repete, né? A história se repete. E nós aqui fizemos o mesmo lixo. Ah, vamos pegar aqui Porto Alegre. Pô, vem cá, o que é isso de botar no dilúvio e largar no Guaíba? E os outros municípios que descarregam todo o seu lixo no Guaíba, que é a água que nos abastece para todos os municípios da Grande Porto Alegre. São 20, 25, 30 municípios que pegam água do Guaíba, a água que nós contaminamos. Olha, então assim, primeiro, o Luiz tem um programa maravilhoso na área da educação, onde nós participamos com ele. Nós temos uma escola aqui, né, que é muito especial. E essa escola, São Francisco, que é aqui do bairro, o Luiz está fazendo um programa maravilhoso lá na área de educação e nós resolvemos contribuir com a ideia de fazer com que o corpo docente busque o autoconhecimento para que você prepare a criança desde cedo com aquilo que é natural nela, que chama-se aptidão. Se você começar a entender a criança desde pequena, e você passar a construí-la desde cedo, você transforma logo essa aptidão numa grande habilidade, num grande talento. Isso vai fazer uma diferença para a vida. Esse é o projeto do Luiz Ancanella, que é maravilhoso, né? Tecnicamente muito bom, porque ele junta a informática com a parte comportamental. Então o Luiz está de parabéns por isso. E o Luiz é um grande professor universitário, né? Agora está aposentado, mas é uma fera. É uma fera, né? Olha, eu tenho um prazer, uma alegria muito grande em ter essa convivência estreita com o Luiz, porque ele é uma pessoa extremamente confiável, uma pessoa à frente do seu tempo, porque criar o que ele criou aqui é estar à frente do seu tempo. Mas o Valdir, tu vai me desculpar, porque eu não posso deixar de falar de uma coisa que é importante para o Rio Grande do Sul, para o Brasil e para o mundo. Uma família que tu construísse, tá? Que, olha, respeita o Brasil, ajuda o Brasil, faz ações sociais não só no Brasil, mas em outros lugares, porque o Valdir é o pai das meninas Bintin, que as duas são bonitas. Eu fico muitas vezes em dúvida quem é a mais bela. Mas tu és um pai feliz por ter feito uma família, não por ter feito uma modelo famosa que fez sucesso no mundo, mas a tua família lá de Horizontina para o mundo. Tu sabes que eu sempre digo o seguinte: os teus resultados na vida acontecem para onde você volta os teus pensamentos, né? E eu, sendo humilde, sendo com poucas posses, né, eu tinha que apostar na aptidão das minhas meninas, que era uma coisa natural que Deus deu para elas, né, que a natureza lhes presenteou. Então a gente cuidou para que elas entendessem, através do autoconhecimento, o que é que elas podiam fazer de melhor sobre, por si mesmas, né? E a primeira coisa que a gente descobriu, que na família nós somos todos diferentes. E quando você entende as suas diferenças e consegue entender que você não pode mudar ao outro, mas que você tem que formar uma parceria para compreender, enaltecer e para que a família se ajude e se proteja nas suas diferenças. Essa foi a grande missão que eu dei para as minhas meninas e que está sendo cumprida. Quando você forma uma família que tem bons valores, você é um pai que vai envelhecer com dignidade. Muito bonito isso. Sim, foi. Tá bom. Então eu me sinto um pai assim realizado, porque tenho um grupo de meninas que me dão alegria e eu sei que eu não vou me preocupar lá no futuro, porque eu lhes dei resiliência. E quem dá base, quem dá raiz, pode dar asas. Sem dúvida nenhuma. E o Rio Grande, o Brasil se orgulha das meninas, da família Bintin, por seu trabalho, dedicação e humildade de colocar isso para o mundo. E assim, falei há pouco com o Valdir, ele falou do Bill Gates, né?
guardadas as proporções, né, que o Bill Gates investe grande parte da fortuna dele auxiliando pessoas em todo o mundo, a sua família, né, conseguiu fazer isso em vários lugares do planeta também. Olha, a gente tem o orgulho de ser uma família que gosta de servir. É isso aí. Isso aí. Obrigado. E assim, o nosso amigo Zancanella, um belo evento hoje, um belo instituto que certamente está quebrando alguns paradigmas e está chamando você, empresário, você, prefeito, você, governador, você que tem alguma ideia para dar para o Instituto, entre no site do Instituto, tem todas as informações de como você pode colaborar. Você que é capital humano, você que está numa universidade, você tem uma ideia, como o Júnior, conversei com o Luiz Zancanella Júnior, disse, olha, quando eu tive a ideia da ecobarreira, pô, que legal isso, né, Valdir? Ele teve a ideia, conseguiu implantar, porque... Louvável, né? Louvável, um negócio muito bacana. Quero agradecer a tua participação aqui no nosso programa e espero que o Zancanella tenha muito sucesso no Instituto e vamos sempre lutar para transformar o limão dos nossos problemas no Brasil, se pode dizer isso, numa limonada, que é o que a iniciativa privada, os empresários, as pessoas de bem têm feito por esse país. O Zancanella é um homem sério e é um visionário. A gente está feliz por estar com ele. Obrigado, Valdir. Um grande abraço. Grande abraço. Continuamos no evento aqui da Safe Web, do Instituto Safe Web, e encontramos o presidente do Conselho Consultivo do Instituto, que é o Francisco Vila. Vila, qual é a importância do Instituto nesse contexto de instituições do Brasil? Bom, na verdade tem duas importâncias. A primeira são os assuntos que o Instituto vai tratar, que são duas grandes linhas de ação, a educação e o ambiente. Então, isso é muito importante no contexto regional, no contexto nacional, no contexto mundial. Uma segunda grande importância do Instituto é a iniciativa privada assumindo responsabilidade cívica, que não é exatamente uma especialidade dos países latinos, né? Nos países latinos existe a regra, cada um por si e o Estado por todos. Isto é diferente do modelo americano, onde cada pessoa tem responsabilidade cívica. Cada um é responsável para o vizinho, cada um é responsável para a sua comunidade, para a sua prefeitura e tal. Por exemplo, na Europa, nos Estados Unidos, os vereadores não recebem. Eles atuam voluntariamente. Então, isto é uma diferença de percepção da responsabilidade cívica e social das pessoas. Então, é muito raro nos países latinos, seja a Espanha, seja Portugal, seja Brasil, seja Argentina, que pessoas da iniciativa privada tomam a iniciativa de criar institutos ou fundações que têm um objetivo cívico. Nos Estados Unidos, nós conhecemos a fundação do Bill Gates, que gasta 95% da sua fortuna com tarefas cívicas. O Warren Buffett. Aqui no Brasil, nós temos, por exemplo, o Instituto Ayrton Senna, nós temos a Fundação Jorge Lehmann, mas aqui são situações muito pontuais. Então, é muito importante de ter uma família, uma empresa SafeWeb, que dedica parte dos seus meios e parte da sua iniciativa para o bem público. Ô Vila, isso é uma coisa que tu falou muito interessante. É comum nos Estados Unidos, vamos pegar o Bill Gates, tu deste um belo exemplo do Bill Gates. Sim. O Bill Gates gasta, olha, bilhões de dólares por ano, por ano, dedicado a causas sociais em todo o planeta. Sim. Como
como definir a importância? E eu vou te fazer outra pergunta. Nos Estados Unidos, existe um tratamento fiscal com relação a isso. Sim. Como é que é no Brasil as empresas que resolvem investir aonde o Estado falha? Não, aqui tem as leis que também fazem isso. Mas aí mistura um pouco a vantagem fiscal com a responsabilidade social. Eu vou contar um detalhe que pouca gente sabe do caso do Bill Gates. Um dia, um jornalista perguntou a ele: ah, eu vi a notícia que o senhor, que tem uma fortuna de 50 bilhões de dólares, fez o testamento e deu para o seu filho, antecipou a herança, que são 10 milhões de dólares. Como é possível? O seu, naquela altura só tinha um filho, agora tem dois. Como o senhor dá a mijeria de 10 milhões de dólares, sendo dono de 50 bilhões de dólares? Aí o Bill Gates perguntou ao jornalista: o senhor já deu os 10 bilhões para seu filho? Ele disse: não, mas eu não tenho. Disse: está vendo? Com 10 bilhões, se eu desse 10 bilhões, milhões para você, não seria uma coisa boa para você começar a sua vida? Então, foi isso que eu dei para meu filho. Se eu der mais, ele não vai trabalhar, ele não vai se desenvolver. E o resto do dinheiro que eu ganhei com o meu trabalho, eu vou dar para as pessoas que não têm um pai que possam dar para eles os 10 milhões de capital para iniciar. Está vendo? Isso é uma lógica que é difícil para o europeu, para o latino-americano entender. Mas isso é uma lógica perfeitamente dentro da cultura norte-americana. Então, por isso, lá todo mundo tem um instituto, uma fundação. Mas na Europa não, e na América Latina ainda menos. Então, isso é aquela coisa mais importante da criação desse instituto, da família, que já na terceira geração se preocupa com questões ambientais e que sempre sentiu uma responsabilidade com o outro, com o vizinho, com os funcionários, com a comunidade. Então é mais o valor de exemplo do Instituto SafeWeb do que a própria atuação que o Instituto vai fazer no futuro. É interessante, né? A ecobarreira que fizeram aqui. Sim. Em Porto Alegre, né? Sim. Então, como eu vou explicar depois, uma coisa muito interessante. Eu estive jantando lá no mês passado com professores da Universidade de Bolonha. Eu falei sobre o SafeWeb, sobre o Instituto e tal. E ela disse que tem duas coisas, projetos que já estão bem realizados, que é ecobarreiras e água limpa. Ele disse: não, não entendemos muito bem água limpa, mas ecobarreiras como? Então, o rio é sujo? Ele disse: não, meus amigos, vocês estão esquecendo que 50 anos atrás os rios da Europa também eram sujos. Agora, daqui a 20 anos, os filhos do pessoal de Porto Alegre não vão imaginar como os rios um dia eram sujos. Então, isso é o processo de desenvolvimento, onde a América Latina está um pouco atrás dos Estados Unidos e da Europa, mas onde o Instituto mais uma vez está na dianteira e desenvolver o que vai ser a realidade no futuro. Obrigado, Francisco Vila, e vamos continuar aqui prestigiando esse evento maravilhoso da família SafeWeb, da família do Zancanella. Tá bom, sejam todos bem-vindos. Muito obrigado. Continuamos aqui no evento de lançamento do Instituto SafeWeb. Encontramos o secretário adjunto de Estado, o Evandro Fontana, da Secretaria de Ciência e Tecnologia. Secretaria de Desenvolvimento, Ciência e Tecnologia. Estou até meio confuso que o governo Sartori fez uma fusão de duas secretarias. Mas o Evandro, como bom caxiense lá, eu adoro em Caxias ir lá comer uma polentinha, polenta mole, com molho e perdiz, né? Está convidado. Tchê, Caxias é uma maravilha, né? É outro mundo, outro país, né? A gente tem que só elogiar a colonização. O Rio Grande do Sul tem pérolas de regiões, né? A região de colonização italiana, os alemães aqui, os poloneses, japoneses aqui fizeram coisas maravilhosas, os chineses aqui, portugueses, tanta gente que veio para cá, né? Mas Caxias é uma paixão que eu tenho, é o meu lado orlandino, né? Daí tem o meu lado alemão lá da minha avó, Fogas lá de Hanover. Mas, Evandro, como é que tu vê iniciativas como essa da família Zancanella, o Instituto SafeWeb? Bom, eu acho que uma iniciativa dessas, conversando com os diretores do Instituto, a gente percebe o brilho nos olhos. Uma empresa, eu acho que ela é feita
de parcerias com seus fornecedores, seus clientes, mas principalmente ela é feita também pelo seu compromisso social. E aqui a gente percebe esse compromisso social justamente no brilho dos olhos. A gente percebe que os diretores estão motivados, eles querem deixar um legado, querem fazer algo melhor para a sociedade, ao invés de apenas, talvez, reclamar da situação, do momento, da dificuldade, enfim, que o país atravessa. Então, acho que eles estão de parabéns. É uma iniciativa muito importante. O Estado é parceiro nessa iniciativa. Nós temos um projeto chamado Escola Melhor, que o governador Sartori, a primeira-dama Maria Helena, se envolvem diretamente nisso. E, através do Instituto SafeWeb, uma escola estadual é beneficiada com computadores, com instalação de internet, e os alunos são formados também nessa cultura de preservação, nessa cultura que faz com que a gente tenha uma possibilidade de um desenvolvimento sustentável. Como eu atuo lá na Secretaria de Desenvolvimento, Ciência e Tecnologia, não adianta também termos desenvolvimento sem pensarmos que esse desenvolvimento seja feito de forma sustentável. Nós precisamos preservar os nossos rios, nós precisamos preservar as nossas nascentes, precisamos estar atentos para deixarmos um estado melhor do que nós recebemos. Obrigado, Evandro, e nos vemos numa próxima oportunidade.